minutos. Ok. Já aqui estiveste? Passei a cavalo. Nunca entrei. Muito bem. Vamos certificar-nos de que é seguro. Acho que não vem aqui ninguém há algum tempo. Merda. Tenho de ver o que está por trás disto. Muito bem, funciona. O que é que se passa aqui? Estas coisas eletrónicas todas? Isto tem de ser o sítio do Eugene. Tens a certeza? Sim, mais ninguém brinca com estas merdas. Mas porquê é que ele me escondeu isto? É claramente o sítio do Eugene.
levar um pirilampo? Serviu com o Tommy. Não fazia ideia. Meteram-se numas merdas bem maradas. Tipo o quê? Ele disse que rebentou com um posto de controle na Zika de Denver. Matou 3 soldados. E 2 civis. Porra. Também me disse que ele e o Tommy torturaram um general importante da Fedra. Não sei, não acredito que o Tommy tenha feito isso. Ele era capaz de fazer pior. Como assim? Ele e o Joel fizeram muitas coisas para sobreviver ao surto. Ele abandonou a família para se juntar aos pirilampos. Terrível. Oh, Eugene. Luzes, aquecedores. Tem de haver um gerador à luz por aqui. Oh, meu Deus. É o Tommy e o Eugene. Parecem uns bebês aqui. Encontrei o gerador. Oh. Assim está melhor. Oh, uau. Bela bancada de trabalho, Jim. Aposto que dava para modificar armas com isto aqui.
Sim, isto serve. Um bom trabalho. Ellie, olha para o chão. Há mais coisas lá embaixo. Vês alguma forma de descer? Aqui não. Obviamente, um esconderijo para sexo. Foi por isso que não te contou. Espero que seja um esconderijo para sexo, para bem dele. Ele era tão solitário. Provavelmente é só tipo uma televisão gigante que ele não queria partilhar. Tenho 80% de certeza. 80? Uau! Isto explica muita coisa. Dina, é uma máscara bongo. Porra, ele era tão esperto. Cá está. Ainda estará à boa? A erva estraga-se. Vamos lá descobrir. Estás com dificuldades? Não, eu consigo. Foda-se. Dá cá isso. Oh, sim, como se tu conseguisses. Ok, está. Sim. Foda! O que raio é que se passa contigo? Consegui abri-lo, não foi? Cheira bem. Quer dizer... Vamos ficar aqui presas por um bocado, não é? Completamente presas. Posso fazer-te uma pergunta? Não sei, será que podes? Numa escala de 1 a 10, em que 1 é deu-me vontade de vomitar. E 10 é... mudou-me a vida.
Como... classificas o beijo que demos ontem à noite? Porquê que ainda estamos a falar disto? Disseste que foi um erro. Foi o que eu disse? O que é que estás a fazer? Pedi-te para classificares o beijo. Não sei. Dava-lhe um 6. Um 6? Uau. Um bom 6. Ok. Havia muita gente à volta. Sim, mas 6? Oh, o que foi? Bem, agora quero mesmo saber o que é que achaste. Eu acho que não queres. És tão irritante. Já te viste ao espelho? Até me dás vontade de voltar para a tempestade lá fora. Ninguém te está a parar. É bom que este seja melhor do que um 6.